Oi, gente, tudo bem com vocês? A Pro tá aqui pra dizer que tá com muita saudade, tá bom? Porque logo, logo, tudo isso vai passar. A gente vai poder estar junto de novo, tá? Brincar, fazer a farra que a gente fazia todos os dias, tá bom? E vim aqui também pra contar uma história pra vocês, que eu preparei com o maior carinho, tá bom? Ela tá todinha aqui dentro, ó. Eu vou começar, tá? O nome da história é A Casa e o Seu Dono, tá bom? Vamos lá? Eu conto daqui e vocês ouvem daí, tá bom? Vamos lá? Essa casa é de Caco. Quem mora nela é o macaco. Essa casa é tão bonita. Quem mora nela é a cabrita. Essa casa é de cimento. Quem mora nela é o jumento. Essa casa é de telha. Quem mora nela é a abelha. Essa casa é de lata. Quem mora nela é a barata. Essa casa é elegante. Quem mora nela é o elefante. E descobri de repente que só não falei de casa de gente. Acabou. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Fica com Deus. Um beijo e até a próxima.